uma venda a débito, tá? Vou colocar aqui o cartão. Bom, a hora que veio na tela, vamos prestar atenção na tela. Eu inseri o cartão. Processando débito Elo. Já reconheceu a bandeira Elo do meu cartão. O valor do débito. Vou colocar aqui. Aqui o amarelinho limpa, né? Ó, 1, 2, 3. Você pode limpar aqui, tá? Eu vou colocar aqui R$ 2, tá? R$ 2, então você coloca 200. E vou confirmar, tá? Confirma. Digite a senha. E vou dar aqui. Confirma. Veja o que acontece na tela. Confirmou e veja a questão da bobina. Prestem atenção. Processando. Ele está em 3G, tá? Não estou usando o Wi-Fi daqui de casa. Ó. Aprovada. Retire o cartão. Aí o cliente tira o cartão. Tá? Ó. Opa! Quase que não dá nem tempo de mostrar. Quando eu tirei o cartão, ele já imprimiu a via do comerciante. A minha via. Vou guardar aqui. Ó. Tá, via do comerciante, né? Aparece o nome da minha esposa aqui. Esse nome fantasia, você que programa, tá? É legal você colocar um nome assim que a pessoa reconheça a venda para depois não ligar na operadora contestando, né? A venda porque não lembra quem foi que comprou. E aí tem a opção aqui, ó. Você quer imprimir? Puxa, Fábio, você perdeu o tempo ali, mas dá para imprimir novamente, tá? Como que faz? Entra aqui no menu, menu, desce aqui, reimprimir o recibo, tá? Ok. Ó, pergunta se essa venda aqui é a venda que eu quero. Ok. Do cliente número 1. Posso apertar um direto também, ó. Reimprimir ou mandar por SMS? Eu quero reimprimir, tá? Ó, ok. E vai imprimir a via do cliente, ó. Destaca aqui. Tá? E você tem aqui a informação para o seu cliente levar e ele vai verificar aqui o nome da loja, que é o que interessa para ele depois ter um comprovante e falar assim, ah, já sei, essa compra foi feita em tal local, assim, assim, assado. Tá? Isso evita muita dor de cabeça. Ah, eu vou economizar bobina, não vou dar etiqueta para o cliente. É do seu gosto, né? Só que você, muitas vezes ele não lembra de onde foi que ele comprou. Tá? Agora eu vou fazer uma venda com cartão de crédito. Cartão Hipercard aqui, ó, é só crédito. Eu vou encaixar e vai processar. E já falou, crédito Hipercard. E ele pergunta, crédito à vista? Veja que ele não fala em débito, ele fala em crédito, gente. Crédito à vista vai cobrar o valor total da venda na próxima fatura do cliente. Crédito parcelado vai cobrar em duas, três, quatro, cinco vezes, até 12 vezes, tá? Sem juros para o cliente. Vou colocar aqui ok. Ele vai perguntar o valor total da venda, tá? R$ 120, tá? E aí no caso confirmo. Ele pergunta quantas parcelas. No caso você coloca 3. Confirma. Ó, ele escreve crédito em 3 vezes sem juros. Uma venda de R$ 120 em 3 vezes sem juros. O cliente digita a senha, confirma, vai sair o papelzinho para sua primeira via, né, para você guardar no seu controle para fechar o caixa. E depois a segunda via, que é para o cliente levar embora. Aqui no caso eu não vou proceder porque é o mesmo, é só digitar a senha e ele imprime o papel. Vou cancelar, tá? Não autorizada pelo usuário. Clico OK para acelerar aqui o processo e removo o cartão. Tá? Agora eu vou colocar um cartão que tem duas funções, função débito e crédito. Tá? Ou seja, eu posso pagar à vista, porque é um cartão vinculado a uma conta, ou posso pagar a prazo. Então eu vou colocar aqui, ó, um cartão Nubank que já tem débito e crédito. Ó, já reconheceu. Vamos ver, vou deixar bem nítido para você, ó. Função crédito, crédito do Nubank, ou função débito, débito do Nubank, que é a nu conta que o pessoal chama, né? Se eu tivesse dinheiro lá para depositar, para pagar, eu pagaria na função débito e o dinheiro sairia imediatamente da minha conta e entraria para a conta do comerciante, no caso é minha esposa, né? E se é uma função crédito, né? Aí eu pagaria essa fatura, esse valor na próxima fatura
e a minha esposa receberia de acordo com o que ela contratou com a Samap. Se é em um dia útil, 15 dias úteis, aí você tem que olhar a tabela lá do seu contrato, né? Tem no site da Samap. Tá, vou fazer aqui que seja na função crédito, tá? Ou vou digitar 1. Aí foi que ele fez a leitura da parte de crédito. Pergunta: um crédito à vista ou crédito parcelado sem juros? Se eu quero parcelado sem juros, entra. Vou colocar uma venda aqui de R$ 40 e vou tentar parcelar em, ó, me permitiu até 8 vezes, ó. Eu vou parcelar em 3 vezes. Então ele avisa bem claramente aqui, ó, para não ter erro, ó. Isso que eu gosto dessas máquinas mais novas, ó. Crédito em 3 vezes sem juros. Não tem, é só você ler, tá, gente? Não vai se apertando, confirmando tudo não, para depois dar problema com o cliente. Então é isso mesmo, cliente. Tá aqui, ó. Mostra para o seu cliente, ó. R$ 40 em 3 vezes sem juros. Pode digitar a senha. Só digita a senha aqui e vou confirmar. Vamos prestar atenção na bobina. Quer ver que bacana? Processando, aprovado, já saiu, ó. A primeira via sempre do comerciante, tá, gente? Então destaco aqui, guardo para fazer o fechamento do caixa, imprimir, imprimir. Segunda via, você entrega para o seu cliente, tá? Ele remove o cartão e entrega para ele. Aí você vai observar o quê? Ó, valor da venda. E para ficar muito nítido para o seu cliente, aqui ó, parcelado em 3 vezes, aprovação com senha. Eu, no caso, estabelecimento da minha esposa, o nome comercial que ela colocou aqui, né? O cliente guardar e saber de onde foi que apareceu essa venda. Tranquilo? Gente, é isso, não tem segredo, tá? Qualquer coisa, se você gostou, quiser dar uma ajuda para a gente aí, dá o like. E se inscreve no canal, tem outras coisas que eu testo aí no canal, bem bacana. E no caso, se você gostou da máquina da Samap, tanto essa como as máquinas mais em conta, que mais simples, que também funciona muito bem, eu vou deixar o link aí na descrição. Eu deixo o link na descrição e você compra a máquina com desconto através do meu link, tá? Como eu já sou cliente Samap, eu posso indicar pessoas para terem a compra com desconto. Beleza, gente? Espero ter ajudado vocês aí. Que Deus abençoe os negócios de vocês. Que dê tudo certo, prosperidade, sucesso para vocês. Um abraço, fiquem com Deus.